Agora pro Eu terceiro. Esse aí eu concordo com o gostei que mais do ele que o falou. primeiro. Ele era aquele esqueleto da aula de ciências KKKKKKJJ. Oh, peraí, peraí. Calma aí. Só o esqueleto da lixinha, espera aí. Calma, calma. Ei, meu irmão, velho. Eu gosto de mentira quando eu conto, o pivô que fica embaixo do...